A gente recebeu essa chamada na sexta-feira. Então, essa ocorrência entrou para a gente de sexta para sábado, meia-noite e 40. Né? Foi nos passado que duas crianças, elas haviam desaparecido, né? De 3 e 4 anos. Então, a gente já montou uma equipe, né, de procura e já iniciou aquela primeira resposta. Então, a gente de manhã já deslocou para o local, né, para levantar dados da ocorrência, saber como que foi esse desaparecimento. Né? E aí, graças a Deus, houve um desfecho satisfatório. Né? A gente conseguiu, então, encontrar essas crianças. Tenente, mas onde que essas crianças estavam? Qual era o estado dessas crianças? A gente consegue ver algumas fotos agora, né? Da corporação, também provavelmente com familiares, com as crianças no colo, que eu imagino que são esse rapazinho de blusa azul e um outro que está com a camiseta do Brasil, de camiseta amarelinha. Porque são muito pequenos, né, tenente? Assim, a gente fica imaginando crianças nessa idade perdidas, são crianças que não têm noção de nada, do perigo, de nada. Sim, realmente, são crianças bem pequenas, né? Elas foram encontradas por uma moradora ali da região, que estava a cavalo, né? E conseguiu avistar essas crianças. A princípio, elas tentaram correr dela, mas conversando com elas, ela conseguiu adquirir a confiança dela e acabou levando elas para sua casa. Gente, imagina só, né, como o tenente está falando, essa moradora a cavalo viu as crianças tentaram correr. A gente não sabe se acharam que estava brincando, se estavam com medo, né, porque era uma pessoa desconhecida. Os familiares disseram, tenente, por que que essas crianças sumiram? Elas estavam indo, de fato, a algum lugar sozinhas ou saíram de casa sem algum responsável perceber? As informações que foram nos repassadas é que elas estavam brincando e sumiram. Não foi nos passado assim, algum motivo, né, porque elas tenham desaparecido. Mas a criança, ela tem um espírito aventureiro, né? Então, pais, eles sempre têm que estar de olho ali para que nenhum acidente ocorra. Né? No caso, essas crianças foram encontradas a 25 quilômetros lá do local onde elas moram. Então, assim, passaram a noite inteira longe, né? A gente sabe que a criança, ela tem uma perspectiva diferente do adulto, né? Então, assim, às vezes ela não consegue identificar os riscos, né, que estão próximos ali. E se perde muito rápido mesmo, né? Não tem noção nem de para onde está indo. Imagina só, gente, 3 e 4 anos, 25 quilômetros de distância. É Deus mesmo, viu, gente?